Quem é mais antigo no mercado, pelo menos em meados de 2012, deve lembrar do momento em que a Caloi lançou a Elite Carbon, que foi uma bicicleta totalmente revolucionária para o mercado de mountain bike brasileiro. E na reunião que a gente teve ontem com o pessoal da Caloi, esse momento foi lembrado porque a Caloi lança hoje a nova Elite Carbon e promete fazer um barulho. Bom, galera, a Caloi lança hoje a nova Elite Carbon. Ela vem em quatro versões: a Elite, que é uma bike de alumínio, quadro de alumínio, a Elite Sport, Elite Racing e Elite Team. Tá? Esses quatro modelos vão compor a nova Caloi Elite, que chega hoje no mercado brasileiro. Inicialmente, a Elite Sport, que vai estar já a partir de agora nas principais lojas aí parceiras da Caloi. Os outros modelos devem vir aos poucos. Eles não souberam precisar para a gente quando realmente esses modelos vão estar no mercado. A gente está passando por um momento de dificuldade, não tem grupo para montar as bicicletas. Então, os quadros estão disponíveis, mas a Caloi não está conseguindo montar a bicicleta em quantidade suficiente para fazer esses lançamentos ou disponibilizar esses modelos nas lojas. Eu acredito que o modelo Sport também vai ser limitado, então se você tem interesse nessa bicicleta, já corre e garante a sua. Bom, antes de falar da bicicleta, se você não é inscrito no canal, se inscreve, se puder, curte e compartilha o vídeo, que ajuda bastante o canal. E vou falar da nova Caloi, a Caloi Elite. É um quadro totalmente novo, eles partiram do zero para desenvolver esse quadro, obviamente levando em consideração todos os 120 anos aí de Caloi, e a parceria também com a Cannondale, todos esses estudos que ajudam muito, parceria aí com o Henrique Avancini, parceria com o time Caloi, que vem testando esses modelos aí já de longa data. Quem tem acompanhado aí deve ter visto eles correndo com a bicicleta no estilo camuflada. É essa bicicleta que a Caloi está lançando agora. Então, quadro totalmente remodelado, a traseira mais encurtada, top tube mais alongado, como diz a tendência, como as coisas estão evoluindo. E o que eu achei bacana é que a Caloi ela não seguiu copiando os outros, tá? Na reunião ficou bem claro isso. Eles fizeram um modelo voltado para o público brasileiro. Então tudo foi estudado, todos os terrenos que a gente anda, estradão, tipos de trilha, tipo de obstáculo que a gente ultrapassa. Todo o perfil brasileiro foi estudado, isso em conjunto, obviamente, com Henrique Avancini e com os atletas da Caloi. Tá? Esse modelo foi inclusive utilizado aí pelos atletas no Mundial. A gente teve aí o Ulan alcançando aí 14º colocado com essa bicicleta. É o melhor resultado de um brasileiro na Sub-23. Então, assim, um resultado bastante satisfatório e eles estão bastante felizes, deu para perceber. No dia, né, ontem, quando eles fizeram o lançamento para a imprensa. Traseira encurtada, top tube alongado, mesinha mais curta, o ângulo de caixa foi modificado, ele está com aproximadamente 69 graus, tá? E mudou também o offset para fazer o conjunto ali da bicicleta. Como eu falei, quem já acompanha o Café na Trilha, a gente já falou bastante de geometria, não adianta mudar uma coisinha só, então quando a gente alonga o top tube, mexe na geometria de ângulo de caixa, a gente tem que mexer na bicicleta como um todo para ela ficar toda encaixadinha, né? Senão vira aquele Frankenstein que não vai funcionar. Eles testaram bastante a bicicleta, de modelos que seriam os finais, eles passaram por três modelos, fora os modelos em 3D, até chegar nesse resultado
e, de acordo com eles, estão bastante satisfeitos com o resultado. Eu vou deixar na descrição do vídeo todas as informações. Vocês vão ver que é o mesmo quadro. O que muda ali é o grupo, componentes, né, que vão compor a bicicleta. Então, vocês vão ver que elas vão partir o modelo de carbono, tá? Do Deore, SLX, XT e o XTR, todos grupo Shimano. E as suspensões, elas vão ter algumas modificações, que vão ser Jude, uma outra RockShox, que não está vindo na minha cabeça agora, Recon, Performance e a Fox Kashima no modelo Team, que é a top de linha. O modelo Team é o mesmo modelo utilizado pelos atletas. E o que eu acho bastante bacana também é que, se você comprar o modelo Sport, por exemplo, que é o modelo da linha de carbono mais simples, você está com o mesmo quadro que os atletas estão utilizando. O que vai mudar ali são os componentes. Eles não forneceram para a gente o peso das bicicletas ainda. Estou esperando essa informação. Assim que eu tiver, eu coloco na descrição desse vídeo aqui também. Então, estou lançando o vídeo sem os pesos. Os preços já estão aqui também. Cada modelo, todo descritivo para vocês poderem acompanhar. Videozinho rápido, informativo. Parabéns, Caloi. Eu tô doido para ver essa bicicleta na rua e, mais uma vez, ver essa marca aí que fez história, faz história ainda no mountain bike brasileiro, fazendo o sucesso que ela merece. Valeu, grande abraço.